Meu nome é Carmelita Maia de Freitas e eu sou divorciada, tenho uma filha e tenho uma neta e sou uma pessoa feliz. Eu nasci na Paraíba, Paraíba do Norte. Tenho muito orgulho de ser nortista, gosto muito de lá. Gosto da comida, gosto do modo de viver, sabe? Tudo lá. Tenho muitos parentes, sou da família Maia de Freitas lá, muitos parentes em Campina Grande, em Recife, no Sumé, onde eu morei também muito tempo, no sertão. Depois, meu pai trabalhava em engenharia e veio trabalhar com o irmão. Nós mudamos para Cachoeira do Imirim. Passamos 2 anos, aí estudei lá na Praça Jerônimo Monteiro. E morei na rua Moreira, onde tinha o Colégio das Irmãs, que o Roberto Carmo estudava o Colégio das Irmãs. Nós dois nos encontrávamos sempre na ponte. E o meu irmão foi até colega dele, sabe, de sala. Mas depois viemos para Itapiruna, lá eu estudei, eu terminei o primário, fiz o ginásio, fiz normal, fiz científico. Aí me casei lá e depois de casada eu fui fazer faculdade. A primeira faculdade de Itapiruna, faculdade de letras, fiz em 1970. Mudei aqui para Niterói, estou há 44 anos aqui em Niterói. Trabalhei em vários lugares, Secretaria de Educação, trabalhei no colégios, também dei muita aula e agora me aposentei em 1990. Estou aposentada. Mas fiz muito curso, que todo curso que aparecia eu fazia. Já aparece 15 a 16 cursos, pequenos, 2 meses, 3 meses, mas sempre fazendo curso. Agora, de um tempo para cá, eu não tenho feito curso e a minha neta que mora comigo, ela ficou órfã, mora comigo, minha filha, sai para trabalhar e eu estou sentindo assim que eu estou com a vida muito vazia, sabe? Assim, ansiosa mesmo, né? Aí eu fiquei, o que eu vou fazer da minha vida? Eu não gosto de crochê, não gosto de tricô. Não sou de falar em doença porque eu não tenho doença. Até agora, graças a Deus, não tenho doença grave nenhuma. Pouca coisa assim, né? Mas não tenho pressão alta, não tenho diabetes, não tenho catarata, não tenho nada. Estou com 78 anos, faço no mês de junho, 79. Então, eu estava precisando fazer uma coisa, mas uma coisa que me agradasse, não? Não tenho que dar satisfação a ninguém e não estou à procura de emprego nem de ganhar dinheiro. Eu gosto de estudar, sempre gostei de estudar. Então eu estava pensando, perguntando. Umas pessoas concordavam, outras não. Aí me chamavam para nadar, eu sei nadar muito bem, não me interessa. E para dançar, eu acho que dançar a gente tem que dançar com uma pessoa que a gente gosta. Dançar com qualquer um também não importa, não é uma coisa que me diga alguma coisa. Então um dia eu saí e fui no centro. Passei por uma mocinha que estava fazendo a propaganda do vestibular. Eu cheguei perto, peguei um papel e lendo assim, eu falei assim, você me aceita? Aí ela disse, mas por que não? Eu falei, porque eu sou velha. Ela falou, não, apoiado, a senhora não é velha, a senhora quer ir fazer o vestibular? Eu falei, mas eu posso? Ela falou, parece lá amanhã. Eu achei muito simpática e fui pensando, cheguei aqui. A primeira pessoa que eu encontrei foi Zé Mauro, meu vizinho, uma pessoa muito competente, muito doutorado, professor de faculdade, uma pessoa de muito, muito meu amigo. Aí eu contei para ele. Ele me deu mais um entusiasmo fora de série. Aí eu já cheguei em casa e disse, é isso que eu vou fazer. Ele disse, tem que fazer, você faz. Aí fiquei pensando os contras e as a favor. Achei mais favor do que contra. O horário que eu precisava tinha, que é dar 1 às 5 horas, que não tem ninguém em casa. E eu não sou assim de ficar vendo televisão, que eu acho pobreza de espírito ficar só vendo televisão. Então, eu fui lá no Estácio e fiz a inscrição para o vestibular. Aí, deu uma recordação de gramática, fiz assim, aí cheguei lá, fiz o vestibular, aí fui outra vez na casa de Zé Mauro, que era aniversário da filha, mas um entusiasmo de todos lá, a família toda, e falou, não, você vai passar. Eu falei, não sei, eu fiz boa prova, agora não sei. Aí quando chegou o dia da entrega do resultado, eu fui e passei bem. Aí fiquei mais entusiasmada, né? E de lá pra cá, tudo tá dando certo, outras pessoas, meus vizinhos,
são todos aqui maravilhosos, todos me dão apoio. Eu tenho um sobrinho também que, nossa, ficou muito alegre. Meu irmão, então, ficou todo mundo. Todos os parentes gostaram assim e acharam que foi uma escolha boa, sabe? Porque eu não tenho satisfação a dar a ninguém. Não vou pegar vaga de ninguém, eu não vou pegar serviço de ninguém. E vou estudar o que eu gosto, a matéria que eu gosto, sabe? Gosto demais de direito. E tem um sobrinho que é promotor, tem outro sobrinho que é juiz. Então, é uma coisa que eu sempre li. Então, eu também não sabia informática, induzida pelo estudo, eu quis assim, eu falei, não, vou fazer informática, porque senão eu vou ter que pedir ainda as pessoas para fazer as coisas para mim. Então, comecei, matriculei, estou fazendo um mês, estou gostando, já comprei meu notebook e estou indo, né, pra, caminhando, assim, tudo, eu quero fazer tudo que um estudante faz, sabe? Fui muito bem tratada pelos jovens, sabe? Muito bem tratada. Eles me dão querendo dar a vez, eu não. Eu falei, não, vocês podem me chamar de vovó, mas deixa eu fazer as coisas assim, como tem que ser feito. Eu sou aluna com vocês. Mas muito engraçadinha, ela falou, eu vou mandar minha volta também fazer. Eu falei, manda a volta tudo pra cá que a gente acerta. Então, foi ótimo, muito bom, graças a Deus. Agora eu tô tudo arrumado, tudo certinho, já fiz a pré-matrícula. Em agosto, meio de agosto, eu vou começar as aulas. Então, se Deus quiser, vou ver se Deus continuar me dando saúde, eu vou até o fim, sabe? Vou me formar em direito. E se eu tiver saúde, ainda volto à faculdade para fazer outra coisa. Porque é isso que eu gosto. Então, é isso que eu tenho que fazer, né? E você se viver, ficar à toa, dentro de casa, à toa. Porque eu leio muito. Eu leio demais. Você vê ali, tem um bocado de livro que eu li. Você para o livro que eu já li. Mas é uma quantidade que você não pode imaginar. Quando eu terminei o normal, eu só pensava em fazer direito. Mas lá não tinha faculdade de direito. E quando chegou a primeira faculdade, foi letra, pedagogia, matemática, mas não tinha direito. Aí eu fiz letra, quero, sabe? E eu adoro. Eu, os meus sobrinhos que se formaram em direito, eu dei muito apoio, sabe? Fui até hoje conversar com esse meu sobrinho, que foi professor da Estácio. Ele ficou muito feliz quando soube. Meu irmão telefonou para ele, falou, ele ficou felicíssimo. Falou, tia, pode fazer, muito bom. Mas estudar nessa idade, mas daí? É uma coisa que eu quero fazer. Então eu já criei filho, já criei um neto, já ensinei, já fiz tudo que tinha que fazer. Já tenho minha profissão, vivo minha vida, sou independente financeiramente, tudo. Quer dizer, agora eu quero fazer uma coisa para me agradar. Oxe, a pior coisa do mundo é você ficar esperando a morte. Mas não é? Você está esperando, mas eu não estou esperando a morte.